entrada do grupo na Universidade Europeia permitiu-nos, acima de tudo, o acesso às melhores práticas a nível internacional, o acesso a conteúdos, o acesso a docentes e uma partilha de experiências globais ao nível dos estudantes, dos docentes e de toda a comunidade da Universidade Europeia. Esta universidade é nossa, é vossa e é de todos.